E a Luísa Sonza causando novamente. Vamos ver isso aqui no vídeo de hoje. Será que o Whindersson foi traído por uma mulher? Por essa ninguém esperava. Bom, pessoal. A treta de hoje é sobre Luísa Sonza, o Whindersson e uma garota misteriosa que eu vou revelar o nome aqui. Mas antes de tudo, não se esqueça, se você gosta das tretas, das fofocas que eu trago aqui no canal, clica aí no gostei, logo em seguida você pega, se inscreve no canal e toque na sineta das notificações. É muito importante que você cumpra todos esses passos, porque só assim o YouTube entende que você está engajado e te envia todos os próximos vídeos. Bom, vamos direto ao assunto e roda a vinheta. Pessoal, já tá mais do que claro que Luísa Sonza está em um relacionamento sério com o Vitão. Inclusive, recentemente ela disse ali, eu te amo pro Vitão duas vezes já. Uma vez durante a entrevista ali com o Matheus Massafera, outra vez em uma live com o Vitão. Então, assim, pra estar dizendo eu te amo, é porque... Estão namorando, né? Isso tá mais do que claro, né? Eles já foram no mercado juntos e tudo mais. E nós sabemos que o romance entre Luísa Sons e Vitão começou desde o clipe Flores. Tem gente que diz que foi antes, né? E esse clipe foi logo depois dela terminar com o Whindersson Nunes. Tanto que gerou diversas piadas. Só que agora surgiu uma nova polêmica. Em uma live, a de quem entregou... Que Luísa Sonza já ficou com a DJ Bárbara Labres. Pra quem não sabe, essa DJ foi a mesma que namorou com a Boca Rosa, a Bianca Andrade, lá do Big Brother Brasil 20. Ela é assumidamente homossexual. Só que a Luísa Sonza ninguém sabia que ficava com mulheres. Ninguém nem imaginava isso. Aliás, imaginava, até imaginava, né? Roda aí o momento em que eles revelam isso. Olha essa daqui. Luísa pegaria olha. as de quem? Rapaz. Eu dou ah. salto, viu, Luísa? Oi? Eu solto. Eu solto o quê? a. que não mais é a. a é mais a, mas... a, mas... a, mas... a, mas... a. gente. A É heavy, é, é. Bateu saudade. Da la Eu falei merda. Eu acho que vocês viram como a Luísa Sonza ficou extremamente sem graça. Dá para perceber que ela não queria que revelassem isso. Eu já mostrei aqui no canal que essas lives de DK estão sendo bem polêmicas. Eles estão cutucando ali pra gerar polêmica mesmo. Porque numa live com o Rezende também foi revelado ali que ele ficou com o Isabel Arantes. Então eles estão causando polêmica E deixaram a Luísa Sonza ali num beco sem saída Ela ficou totalmente Mano, o que vocês estão fazendo? Mas a grande teoria, a grande polêmica Que surgiu na internet agora Foi, o Whindersson foi traído Com a DJ Bárbara Labris Pô pessoal, eu não sei, mas é isso que o público Está falando em peso Porque, se a Luísa Sonza Logo depois de ter terminado com o Whindersson Logo depois da separação Começou a ficar com o Vitão E ficar sério, tanto que ela Parece que tá namorando com ele. Em qual intervalo de tempo ela ficou com a DJ Bárbara Labres? Quando foi isso? Porque antes de ficar com o Whindersson não pode ter sido, né? A Luísa Sonza não era famosa antes, não estava nesse meio artístico ainda. Então deixa aí nos comentários, você acha que Luísa Sonza traiu o Whindersson com uma mulher? Eu sinceramente acho que não, pessoal. Acho que ela achou ali um intervalinho de tempo, talvez, né? Deve ter sido logo depois de ter terminado com o Whindersson, antes do Vitão. Mas é claro, pessoal, que tudo isso não passa de uma brincadeira, falar aqui que teve traição ou que não teve. Nós não sabemos realmente o que aconteceu, mas a informação é essa. Luísa Sonza é bissexual. Poucas pessoas sabiam. Mas eu acho que é uma notícia que pode mudar o rumo do Brasil. Inclusive, eu estava conferindo depois de ter saído esse vídeo aí da DK, o dólar abaixou. Luiz Assunza para presidente do Brasil e Bárbara Labres de vice... E Vitão de presidente da Câmara dos Deputados, né? O Whindersson, infelizmente, vai ficar sem cargo aí nessa história toda, porque ele já foi colocado para trás, né? Bom, foi isso o vídeo de hoje, pessoal. Se vocês gostam das tretas, das fofocas que eu trago aqui no canal, não se esqueça, já clica aí no gostei. Logo em seguida, você pega, se inscreve no canal e toque na sineta das notificações. É muito importante que você cumpra todos esses passos, porque só assim o YouTube entende que você está engajado e te envia. Todos os próximos vídeos estamos chegando na marca de 500 mil inscritos. Então já comenta aí, hashtag Marque500k. Depois é rumo a um milhão, pessoal. Muito obrigado. Também me sigam lá no Instagram, hein? Arroba Marqueável Oficial, porque lá tem fofoca 24 horas. Sempre estou postando alguma coisa lá, interessante, legal. Então me sigam lá. Muito obrigado, pessoal. Até o próximo vídeo e falou!